Bom dia, pessoal. Aí, ó. Só que não tinha vídeo de estrada aí. Hoje é quinta-feira, dezembro, dia 24 de dezembro. Estamos aqui na autoestrada, quase pegando a autoestrada aqui no estado de a cidade de Neuchâtel, saindo, na verdade, Neuchâtel. Aqui à minha esquerda aqui, ó. Vocês podem ver ficar o lago Neuchâtel. Tô indo para Genebra agora. E depois vou para Lausanne. Então, galera, tô com Peugeot 207. Com teto solar. Carro bem confortável, hein? Fazendo um teste, vamos ver se vamos comprar um desse aqui, se vamos querer comprar um outro. GPS, tem que saber entender em francês, senão lascou você tudo, viu? Saída. Tem bastante, tá com bastante nevoeiro. Essa região então não tá muito bacanizada ali não fazer vídeo, mas dá para vocês terem uma ideinha. Aqui já é uma autoestrada já, ó. É uma região que produz bastante vinho. Neuchâtel, eu lembro quando estava na escola a gente falava, quando o negócio era longe, falava assim: é pra lá de Neuchâtel. Quando eu trouxe a loja. E agora estamos por aqui, por incrível que pareça, né? Pra cá, deixa eu ver se não errei. Acho que não. Tô usando o GPS que eu estou usando, é o Waze, né? O mesmo que tem no Brasil. Usava aí ele em tempo real, tem as configurações ali. Eu vou pegar a autoestrada aqui com velocidade de 120 a máxima. Essa região é muito bonita, um lugar bacana. Pena que tá muito cheio de neblina e não dá pra ver muita coisa, viu? Mas é um lugar super, super bonito. Se tivesse com neve ou com sol, bem, daria pra ver melhor. Aqui tem os radares, ó, avisando ali que a velocidade é 100. Estou a 90. Aqui do outro lado, vocês veem, eles falam praia, que aí é o lago, ó. Aquele branco lá embaixo. Pena que não tem muita visibilidade, mas dá pra ver. Vou passar um túnel aqui também, ó. E até que não tá tendo tanto movimento hoje aí. O pessoal fica mas em casa nessa época aí, né, de inverno, frio, não tem muita. Só saiu tudo pros outros países, feriado, né, também. Então, alguns lugares, alguns pontos aí na autoestrada ainda tem um pouco de movimento, mas a maioria saiu ontem à noite, viajou. Outros saíram hoje bem cedinho. Então, é, não muda muito, é como no Brasil, né? Foram para as montanhas, para os chalés que tem nas montanhas, nessas regiões mais turísticas, né? Outros foram para os seus países de origem, tem muito português aí para Portugal, outros vão para a França, sul da França, Paris, Friburgo, Alemanha, que é tudo lugares próximos aqui, né? Então, tá bem desertão assim, o lugar tá tranquilo. Ainda não conheço bem as ruas, os lugares, estou conhecendo aos poucos aqui. E a gente fica meio assim e tal, né? Assustado um pouco, vai pegando o jeito das coisas, porque queira ou não queira, tudo tem um pouquinho de diferença, né, em algumas situações. Mas a gente vai se adaptando. Tem que se adaptar, né? Agora eu moro aqui, né? Então, como eu moro aqui, eu tenho que me adaptar aqui.
Hoje não tem quase caminhão aí, ó. Se tivesse caminhão, eu ia filmar. Eu, quando eu vim pra cá agora há pouco, eu tinha. Vi uns Scania bonitos também ali. Aqui tem muita plantação de uva. Suíça, ela é um lugar que se destaca muito o vinho branco, segundo informações de pessoas que moram aqui. Então ela tem esse encanto na fábrica. Tem vários outros vinhos, tal, mas ela tem esse encanto do vinho branco. O vinho branco aqui é um dos produtos que se destaca, entendeu? Muito bacana. Então tem esses lugares aqui, é muito bonito aqui, para essa parte aqui. É, não muito longe daqui também tem um estado de Valais, faz fronteira com a Itália, tem muitos lugares bonitos lá também, plantação de diversidade de coisa, é um lugar muito bonito. Qualquer hora que eu for passar por lá, vou filmar para mostrar para vocês também. Estado de Valais. Não é muito longe daqui não. Olha, ó, escanhando lá, bonito, chique pra candidato, um DAF. Vamos vendo aí, galera, vamos achando os caminhões aí, tá meio contra a luz. Olha que bonito lá pra cima, lá, ó. As casinhas lá, o chalezinho, ó, vocês conseguem ver aí. Muito bacana, hein. Olha lá, ó. Isso aí na neve fica um chique demais, né. Olha uma Porsche ali, bonito, hein. Aqui tem uma cidade que é Grand Son Champagne. Uma cidade também, próximo aqui. Rapaz, o pessoal daqui, que reside por aqui, tá estranhando esse clima, viu? Era pra tá neve, era pra tá muito frio. E olha o sol que tá. É incrível, tá todo descoordenado a estação esse ano. Então, tá muito, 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 muito estranho aqui. Tá todo mundo pensando estranho. Tá cheio de flores, ainda tem flores, coisa que mais de 60 anos não se via esse tipo de coisa. Tá totalmente fora do contexto da naturalidade da região. Então não tem. Tá bastante estranho, viu? Bastante estranho. Então, galerinha, vou deixar esse vídeo aí pra vocês, um pedacinho aí. Logo a gente vai. Tá na estrada aí, estamos fazendo os processos de documentação, coisa errada toda aí, conhecendo o lugar, estudando as normas, algumas coisas que é necessário para você se virar em outro país, né? Porque se você não souber a língua, ler, escrever e falar fluentemente a língua local, você vira só um peão internacional. Só vira uma orelha seca, vai carregar pedra do mesmo jeito, não muda muita coisa não. Você tem que estudar, falar a língua, escrever, ser fluente, para você ter algumas oportunidades melhores, senão você acaba virando uma orelha seca internacional. Então, pessoal, depois eu gravo mais um videozinho. Estamos a 40 km aí praticamente de Lausanne, na Suíça, na Europa. Eu tô vindo lá da cidade de Neuchâtel. Tô na autoestrada, hoje tá tranquilo aí. O pessoal tá mais saindo de lá do que indo. Também aqui, feriado, né? O pessoal saindo para outro lugar. Um abraço para todo mundo aí. Feliz Natal, feliz Ano Novo, boas festas. Vão devagar nas estradas. Prudência para voltar todo mundo inteiro para casa. Viu? Então, vão ter cuidado aí. Olhando um pouquinho no GPS, porque eu não conheço muito não. E assim, vai pegando a internet, vai fuçando, vai se adaptando, informando com uma coisa aqui, outra coisa ali, tem que se virar, tem que dar um jeito, dar os pulos. Senão você fica na. Ali ó, sortir. É saída. Isso aí eu já aprendi, viu? Olha só o sol que tá. Então beleza, galera, vou dar uma volta hoje da cidade ali, vou no mercado, vou comprar uma ferramentinha lá, ó. Tô precisando de uma parafusadeira elétrica, vou dar mais uma conhecer um pouco. Vou no mercado comprar algumas coisinhas. E desejo vocês um feliz ano novo. Tudo de bom, galera. Um abraço.
Diário de bordo de um caminhoneiro, estamos aqui na Europa, na Suíça. Tudo de bom, fui!